menina é o problema, é cheia de esquema, é complicada. Você pensa que ela é calma, mas só que tem alma de pipa voada. Fala que vai pra casa das amigas, mente pra mãe e pro pai. Bota outra roupa por baixo, parece uma linha fininha e sai. Onde vai chamar um probleminha, vai. Onde a gata vai prender a linha, vai. Onde vai curtir com as amiguinhas, vai. Onde o negócio vai ficar bom. Paredão, mexe a raba, mexe a viola, mexe a raba, mexe a viola, mexe a raba, mexe a viola. Rebola gostoso até o chão, mexe a raba, mexe a viola, mexe a raba, mexe a viola, mexe a raba, mexe a viola. Rebola gostoso até o chão. Excelente, que saltó aquí arriba también en escena, ¿eh? La veo a la profe Valeria que está... ¡Wow! Eso es bueno.